Boa noite a todos! Sejam todos bem-vindos ao canal Jean Thompson. 18 horas e 57 minutos no horário de Brasília. Estamos diretamente aqui no ginásio Hélio Maurício, na Gávea, na casa do Flamengo, na casa do Rubro Negro, para mais uma partida do Campeonato Carioca, categoria Sub-19. Meu nome é Jean Thompson, se você está no meu canal, é uma honra, um prazer enorme estar com todos vocês aqui na nossa transmissão. Beleza, galera? Aqui na equipe do Flamengo, vem para a quadra com camisa 4, Renato Nascimento, 5, Caio Brandão, 6, João Lucas, 7, Israel Duarte, 8, Matheus Gueiros, 9, o Rafa, 10, o JP, 11, Amarum, 12, Gabriel, 13, Samuel, 14, Bruno Guzmão e 15, Isaac. Essa é a equipe do Flamengo, comandada pelo coach Cristiano Medeiros. Junto com ele está o Igor, o Chupeta e também o João, da equipe técnica do Flamengo. A equipe do Botafogo vem para a quadra com camisa 1, Vinícius Assis, 2, Gabriel, 7, Felipe, 13, Arthur Mendes, 12, Lucas Rodrigues, 4, Felipe Ripper, 14, é o Bebeto, 8, é o Magalhães, 6, Igor Renan, 9, Gustavo e o 10, é o Rafael Stocco. A equipe comandada pelo coach Bruno Peri, tá ali com ele o Fred, o Miguel, na verdade tá o Fred, não, o Fred não vejo não, é o Miguel Palmier, o Bruno Peri, que é o comandante da equipe, e também o Bruno Lucas, que é o preparador físico da equipe do Botafogo. Desejamos a todos uma boa partida, que Deus abençoe, que vença o melhor e que ninguém venha se machucar. Beleza? Vamos que vamos. Já tá o Baduzinho aí presente na área, diretamente de Campinas. Eu, Miguel e o Cauãzinho assistindo o jogo. Valeu, Badu. Grande abraço, monstro. Aí também a Carla Pacheco. Quem ganha hoje? Difícil, hein? Jogo bom. Vamos ver. Aí o Arthurzinho também presente. Grande abraço, Arthur Santana. Já vamos passar para vocês as equipes iniciais aí, os quintetos iniciais de cada equipe. Mas antes disso, já vai chegando, deixando o like, compartilhando a nossa transmissão. Pega o link aí, manda no grupo da família, no grupo do basquete, grupo dos amigos. Vamos chamando o pessoal para vir assistir aí a mais esse jogaço do Campeonato Carioca de Basquete. Aqui a equipe do Botafogo, já podemos ver ali em quadra o camisa número 1, Vinícius Assis, 7, Felipe, 12, Lucas Rodrigues, 14, Bebeto, 6, o Igor Renan, que veio aí no meio da temporada. É o reforço da equipe do Fogão, ele que veio do Foz Basquete, jogou o Campeonato Brasileiro pela equipe do Foz e está aqui representando agora o Botafogo de Futebol Regatas e já está com a titularidade ali, já está entre os 5 iniciais já na equipe do Botafogo. Então o garoto chegando, já ganhando sua oportunidade aí na equipe do Botafogo do coach Peri. E a equipe do Flamengo que vem para a quadra com camisa 5, Caio Brandão, 15 é a Pera da Gávea, o Israel, 8, Matheus Gueiros, 12, Gabriel, e o camisa 4, Renato Nascimento. Essas aí são as equipes iniciais, os quintetos titulares das duas equipes até o momento aí no jogo. Vamos chegando, deixando o like, compartilhando. Vamos que vamos, hein? Aí, ó, já tá rolando a bola, é posse, já fica aqui pro Botafogo. Já vem com o Felipe lá, ó. Já vem com o Felipe, ele que tá fazendo uma temporada absurda, o garoto Felipe. Ele que veio do Ípica, tá jogando demais e já voltou quadra a equipe do Flamengo. Após uma boa defesa ali da equipe do Botafogo. 2-0, já com o Felipe. Ele que fez, acho que 25 pontos na última partida. Tá brilhando o garoto, hein? E já tá aí 2-0 pra equipe do Botafogo, logo no início do pulo-bola ali. Venceu o Botafogo, já finalizou o Felipe com 2 pontos. E agora veio o Igor Renan. Tentativa de filtração ali com o auxílio da tabela. A bola dele não cai. Rebote já com o Flamengo. Vem descendo no ataque com o Caio Brandão. Caio Brandão virando o Gabriel. O chute é de 3. É de 3. É de longe. Bola tripla. Já para colocar o Flamengo na frente. 3-2. Já começa daquele jeito o jogo. 3-2 para a equipe do Flamengo. A Botafogo no ataque com Vinícius Assis, o armador da equipe, solta no Lucas Rodrigues. Ele pega cortando, passa no Felipe. Felipe vai Vinícius. Cortou, pediu falta, não teve. Igor Renan ficou com ela. Tem 5 segundos para atacar aqui o Botafogo. Eita, puxa. Ficou difícil ele ficar em pé. Olha o Vinícius, consegue infiltrar, vem para 2, não cai. Caio Brandão fica com ela, já vai ligar o passe. É lá na frente, para Renato, sobe para 2. E cai a bola do Renato. Já chegando no end one, Renato Nascimento.
Convertendo 2 pontos, mais o lance livre de bonificação para ele, hein? Que isso! Já começa daquele jeito o jogo. Vamos chegando aí, galera, deixando um like pra gente, hein? Não esquece não, já estamos com 93 espectadores, 23 likes apenas. Vamos tentar chegar a 50 aí, vamos lá. Já vou ler os comentários, ver quem tá com a gente aí. O Renato converteu o lance livre da bonificação. Com isso, 6-2 pra equipe do Flamengo. 4 pontos é a diferença. Botafogo no ataque, vem com o Bebeto. Bebeto pra Vinícius Assis. Tem a subida ali do Lucas Rodrigues. Olha lá, foi interceptado. Consegue descolar o passe no Vinícius. Juiz de 3, é de longe, deu airball, não cai. Vai deixando sair lá pelo fundo da quadra o Gabriel. Faltando 8:33 para o término do primeiro quarto. 6 tem Flamengo, 2 tem Botafogo. Vem com o Caio Brandão, ele que é de Floripa, Santa Catarina, vem armando ali o jogo para a equipe do Flamengo. Descola o passe no Gueiros, que chuta de longe! Ai, bola tripla do Mengão! Bola de 3, é a segunda já da equipe do Flamengo, hein? De 3 em 3 já chegou a 9. 9-2 é o jogo aí, o Bebeto. Bebeto para Igor Renan, vai chamar de novo ali no pick and roll, não, a defesa foi muito boa! Que defesa do Matheus Gueiros! Bateu por último no pé do Igor Renan. Posse de bola então da equipe do Flamengo. Já começa naquele ritmo, hein? 9-2. Bola rolando então. Cai Brandão ali contra Vinícius Assis. Esse duelo é bom, esse duelo é bom. A bola chega ali no Matheus Gueiros. Ele segura, dá aquela recuada. Tenta dar um passe lá no Gabriel. A bola chega no outro lado, que chuta para 3, não cai. Dessa vez foi a bola. Olha o Vinícius, fica com ela, vai botar para correr lá o Lucas Rodrigues, ele sobe para 2, não valeu, deu andada a arbitragem, até o coach Peri ali falou que realmente ele andou. E vamos chegando aí, pessoal, são mais de 117 aparelhos conectados, plugados, vidrados na nossa transmissão, mas apenas 30 likes, hein? Aí não, e olha ali, hein? Tentativa de conexão rápida com a tabela do Matheus Gueiros, não converteu. 9-2 para a equipe do Flamengo, segue 7 pontos de diferença. Faltando um pouco mais de 7 minutos e 20 segundos para o término do primeiro quarto. Lá vem a equipe do Botafogo, não vem mais. Porque já recuperou a equipe do Flamengo e olha, vem para 2. Vem para 2 pontos mais o Mengão. Com isso, 11-2 e coloca 9 de diferença. Olha o Flamengo já colocando vantagem. O Botafogo precisa reagir, vem com o Vinícius, não cai. Tá um jogo muito individual, por isso não tá dando certo da equipe do Botafogo. A defesa tá muito boa, o Flamengo já vem para ataque. Olha o Gueiros, fez a finta, solta na perna da Gávea. Pedra da Gávea! Isaac! O garoto de 17 anos voando na categoria de cima. É a Pedra da Gávea, se você não conhece. Isaac Duarte. Vamos lá, pessoal. Já teve o tempo técnico solicitado pelo coach Perry. São mais de 135 aparelhos conectados na nossa transmissão. Apenas 39 likes. Agora é a hora de você deixar um like pra gente. Tá aí a Nesley Tainá torcendo pelo Botafogo. Na torcida pelo Lucas Camisa 12 e pelo Felipe. Tá, o Francisco Fiero vai sortear um carro hoje. Só se bater 150 likes. Se bater 150 likes, que isso? Ó quem tá na área. Ó quem tá na área. Caio Teixeira, irmão. Caio Teixeira tá na nossa transmissão. Esqueça tudo. Agora estourou. Ah, tá aí também Luiz Gustavo, vamos Mengão. Ó, o Caio comentando, salve brabo, joguinho bom. Você tá acompanhando aqui, irmão, abraço. Estamos junto, Caião, grande abraço, moleque. Uma honra ter você aqui na nossa transmissão. Se tiver como compartilhar o link, também chamar a galera aí do teu canal pra assistir, dar aquela força pra gente. Vai deixar forte. Também Matheus Jorge, alerta de jogão. Emanuel rindo aí da perna da Gávea. É, perna da Gávea, meu parceiro. Peterson também presente, atleta do Palmeiras tá aí na área. O Léo também falando, dale. É isso aí, meu parceiro. Vamos que vamos. Jogo bom, hein? Vamos torcer que o Botafogo entre no jogo aí nesse início, porque se deixar o Flamengo abrir, vai ficar difícil de pegar lá na frente. Por isso que o coach Perry solicitou ali o pedido de tempo. Já estamos de volta. Faltando 6:50 para o término do primeiro quarto. 3 e tem Flamengo. 2 tem equipe do Botafogo. Olha o Rafael já recebendo. Já deixou o Gueiros para trás. É no floater. Ai, não cai muita força. Lá vem o Flamengo com o Caio Brandão. Ele é muito rápido, ele é veloz, é inteligente. Ele sobe para 2, não. Ele prefere o passe na pedra da Gávea. Não cai. Fica brigado. É tapinha de lá para cá. Falta. Falta antidesportiva, hein? Falta antidesportiva ali do Isaac. A pedra da Gávea fez ali um, sei lá o que ele fez, acho que foi um tapa.
Acabou acertando o atleta do Botafogo, faltando 6:28. Então vai bater dois lances. O Vinícius Assis já está lá preparado. Mas a posse de bola para a equipe do Botafogo de Futebol Regatas. Tá aí o Diego, boa noite. Nicolas do Apagé Basque. Apagé Basque. Tá aí o Anderson Quintino, estamos na área. Cabo Frio, tá on. Jean, que enterrada bonita ontem, parabéns. Valeu, Márcio Coração. Tá doido, pô. Enterrada bonita foi o teu filho, ele que amassou. A minha foi simples, simples. Dunk fofa. Acabou errando ali o segundo, Vinícius. Converte o primeiro erro, o segundo, 3-3 ao jogo, 10 pontos é a diferença. Vamos lá, pessoal, né? Tamo fraco no like aí, hein? Quanto mais like, o YouTube entende que você tá gostando do conteúdo, começa a notificar pra mais pessoas. Então vamos dando aquela força pra gente. Olha o Felipe, o parceiro Bebeto. Ai, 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 caiu. Girou, girou, jogou, beleza, em época de carnaval. Rebolou e caiu. 3-5, é um jogo. O Flamengo vai vencendo até o momento. Bora lá, cai Brandão, recebe o garoto dos olhos azuis. Esse é o Renato, chama no Euro. Sobe pra 2, calcinho da tabela, cai. Caiu a bola do Renato, volta para 10 a diferença. 15 tem Flamengo, 5 tem Botafogo. Esse é o Felipe, ele segura. O parceiro Lucas Rodrigues. É o clássico rolando aqui na Gávea. Vinícius pega cortando, vai infiltrar, sobe para 2. Foi tórrido a tentativa dele. Olha o Caio Brandão, já deixou para trás. Olha esse passe de behind. Solta no Renato que chuta para 3, não cai. Felipe, será que ele vai botar para correr? Não. Ele preferiu o passe no Lucas Rodrigues que vem descendo lá pelo lado direito da quadra. 19 horas e 9 minutos na hora de Brasília. Vai vencendo o Flamengo até o momento. Olha o Lucas, o parceiro Bebeto. Ele vem pra cravar, hein? Ele veio com tanta sede ao copo que acabou errando ali os 2 pontos. Olha ali o Caio Brandão. Se joga no chão, consegue o passe na perna da Gávea. Que sofre a falta. Falta do Bebeto pra cima dele. Faltando 5 minutos e 20 segundos para o término. Primeiro, 4, 15. Tem Flamengo 5, tem aqui pro Botafogo. Vai entrar agora o Arthur Mendes ali na equipe do Botafogo, desculpa. E vai sair o Vinícius Assis. Vamos aí, pessoal. Paramos nos 50 likes. O que tá acontecendo, hein? São 150 espectadores na nossa transmissão, apenas 50 likes. Aí não. Aí não. Vamos tentar bater logo 100 aí, galera. Estourar a boca do balão. Olha o Gueiros. Sofreu uma falta ali após tentativa de infiltração. Teve um tapa ali no braço dele. Vai então para 2 lances. Vamos aí, pessoal. Vamos subir nesse like aí, pelo amor de Deus. Estamos com mais de 155 aparelhos conectados na nossa transmissão. Apenas 53 likes. Aí não, hein? Aí não. Vamos deixando o like pra gente aí, já compartilha a nossa transmissão. Vamos que vamos. O Gueiros lá então bateu 2 lances. Olha, parceiro. Calma aí, fala o tio, calma aí. 16-5 ao jogo, o Gueiros converteu o primeiro lance. Aliás, errou o primeiro, converteu o segundo. Com isso, 16-5 o jogo. 11 pontos é a diferença. Aí o Lucas, falta o passe no Bebeto, o Bebeto para Arthur Mendes, vai tentar subir, girou bonito. É um pivôzinho europeu, né? Eu gosto de chamar ele de pivô europeu, porque esse moleque joga demais. Olha aí o Caio Brandão, no modo... Modo relâmpago do McQueen, não converteu. Já liga o passe no Arthur Mendes. Olha aí o pivô europeu, solta a bola no Rafa. Rafa para Bebeto. Bebeto para Lucas, pega, estanca para 2. Alô, Cabo Frio. Tá sendo representada pelo Lucas Rodrigues. 16-9, olha o Botafogo chegando. Falta para cima do Gueiros. Falta do Lucas Rodrigues, ele já se acusou. Faltando 4:28, o Peri falou para parar de tentar roubar a bola, tentar sustentar mais ali a defesa. Pra parar de fazer falta, porque o Botafogo já está estourado. Já tem 4 faltas ali. E a próxima falta coloca automaticamente a equipe do Flamengo na linha do lance livre. Aquele trava-língua de leve. Tentativa de 3 ali do Gueiros não caiu. A bola foi saindo pela lateral. O Rafael deixou sair pra poder atacar na calma, na tranquilidade. E é isso que ele vai fazer agora. Vai trazendo ali o Rafa. Já soltou passe no Lucas Rodrigues. Ele vem trazendo a camisa de número 12, já foi atleta de seleção brasileira 3x3, tem um currículo maravilhoso e ele taca para 3 e não cai. Pedra da Gávea fica com rebote. Já solta no Renato, Renato para Caio Brandão. Caio Brandão vai jogar na mão. Aí o Gueiros. É o garoto do NBB, hein? Abre a passada, sobe para 2, não cai. Fica brigado, Renato fica com ela, o passe é no Caio, tá livre, leve, solto!
Bola tripla do garoto de Floripa. 19, 9, 10 pontos de diferença. Esse é Bebeto. Bebeto com a barba do Wolverine. Ele segura. Descola no Lucas. Lucas vai tentar infiltrar. Parou, estancou. Vem pra dois. Boa bola. Essa aí é a cortesia da casa. Quem não conhece essa bolinha do Lucas, tá sem internet. 19, 11, 8 pontos é a diferença. Faltando 13:25 para o término do primeiro quarto. Quero saber se você tá deixando um like pra gente, hein? Já se inscreve no canal se for novo aqui na área. Dá essa força pra gente. Aí, chama no one-on-one, garoto. Que isso, bebê? Que isso? Bailando! Bailando! Bailando com o Gueiros. Olha aí, o Arthur Mendes falta pra cima dele. 3 minutos e 4 segundos é o que resta para o término do primeiro quarto, 22-11. Jogo bom, jogo bom. São mais de 200 aparelhos conectados, plugados, vidrados em nossa transmissão, mas apenas 68 likes aí não. Aí não, pessoal. Vamos chegar no like aí, vai, dá essa força. Se embolou ali no mão a mão o Mendes com o Rafa. A bola saiu. A posse então é do Flamengo, que vai vencendo até o momento. 22-11 é o placar, faltando menos de 3 minutos para o término do primeiro quarto. Eu quero saber a hora que você vai deixar um like pra gente, hein? Se todo mundo que tá na transmissão deixar um like, a gente já consegue bater os 100. E já se inscreve também no canal, você que é novo aqui na área. Compartilha a nossa transmissão. Vamos chamando, vamos chegando aí. Galera, vamos assistindo o basquetebol de base. O Campeonato Carioca. Jadson falando, transmissão brava, já virei inscrito. Valeu, Jadson, seja bem-vindo, irmão. Tamo junto, obrigado pela sua presença. Teve uma falta ali fora do lance da bola. O Gabriel foi empurrado, ele que é do Mato Grosso. E vai ali então bater dois lances. O Gabriel, que já tem 3 pontos na partida. Vem pra dois lances, camisa número 12. Vamos lá, pessoal, quando ele se prepara ali, chuta o primeiro lance. É hora de você deixar um like pra gente. São 218 espectadores, apenas 74 likes. Vamos tentar chegar 100 até o fim desse primeiro quarto? Acredito que dê pra chegar, hein? Nossa meta hoje é chegar a 250 likes. Eu creio que junto iremos conseguir chegar. Então vamos lá, 23-11, converteu o segundo o Gabriel. E olha ali, mais um erro de novo. Mais um erro de Arthur e Rafael. Tá faltando conexão nessa dupla aí, hein? Tá faltando a conexão ali dos garotos. Vamos lá, vamos entrar no jogo aí, moçada. Vamos entregar um jogão pra galera que tá assistindo aqui. São quase 250 pessoas pra assistir esse clássico do basquetebol carioca de base. Sub-19. É série ouro. O campeonato tá dividindo em duas séries, né? Série prata. O pessoal ficou até uma certa posição na fase de classificação. E aqui as equipes que ficaram melhores classificadas disputando aí a série ouro. E o Renato da Cruz, Renato Nascimento, converteu 2 pontos mais. Com isso, 25-11. Vai precisar ter uma conversa ali com o coach Perry, a equipe do Botafogo, para voltar melhor no segundo quarto, que tá tórrido até o momento. Olha Arthur Mendes, ele joga bonito, esse menino demais. Joga bonito demais, joga na calma, na tranquilidade. Chutinho de mid-range, cai para 12 a diferença, 25-13. As duas equipes vindo de vitória no campeonato sub-19. É um jogo bom, é um jogo disputado. O Botafogo fez um jogadaço contra a equipe do Tijuca e venceu por 1 ponto de diferença, com o game winner do Bebeto. Então tá vindo muito confiante na competição a equipe do Botafogo. E precisa mostrar essa confiança hoje. Vamos lá, Botafogo, vamos reagir. Olha o Mendes. Solta a bola no Felipe, ele passa no meio de dois. Esse tá jogando demais, a bola não consegue ficar na mão dele, tá escapulindo. 25-13, aí o Israel, pra Gueiros. Ele não costuma perder essa. Vem ali no reverse, com a mão trocada, 27-13, 14 pontos é a diferença. Faltando 1:33 para o término do primeiro período. Vamos chegando, deixando o like, compartilhando a nossa transmissão. Faltando aí 18 likes, olha o chute de 3, hein? Do Lucas não cai, vai botar pra correr. Gabriel, já cortou. Chama na bandeja, mais dois. 29-13 e o Flamengo vai indo embora, hein? E o Flamengo vai indo embora. Trabalho de contra-ataque sempre muito forte ali com o Cristiano de comandante. Olha o Lucas, joga demais. Joga demais, 29-15, 14 pontos a diferença. Tô trocando passe, faltando menos de 1 minuto para o término do primeiro quarto. Não acredito que a gente não vai chegar sem likes, hein, pessoal? Não creio, com mais de 200 pessoas na nossa transmissão, não chegamos nem a 100 likes aí, não. Dá essa forcinha pra gente. Olha lá o Jael, vai pegar cortando, já deixando um abraço. Sobe pra dois, não cai. Bebeto deu um tapinha de graça ali pro Caio Brandão, que vai pegar cortando, vai subir pra dois, estancou. Que isso? Que isso? 31-15, 16 pontos de diferença, hein? Tomar 31 pontos em um quarto é complicado, hein, Fogão?
Olha aí o Lucas. O passe no Felipe. Felipe para Arthur Mendes. Ele dá o facão, falta para cima dele. É a terceira falta coletiva da equipe do Flamengo. Tá aí a CB Basquete presente, a Nilza Nunes. Vamos lá, Botafogo. Bárbara Silva, boa noite. Seja bem-vinda, minha querida. A Onegueba também comentando na nossa transmissão. O Marcos Miranda também comentando aí presente. Vamos aí, galera. Vamos chegando no like. Só 13 para chegar a 100. E teve mudança dupla na equipe do Flamengo. Saiu o Guerreiro, saiu o Gabriel. Entrou o JP. Entrou também o Yamarum. Ele que mediu uma partida na categoria sub-17 de 28 pontos convertidos contra a equipe do Tijuca. Tá jogando muito o Ian. Olha aí o Lucas. Segura. Que isso, Lucas? Deu passe no Peri. O Peri não tava preparado para chutar essa bola. Vai ter troca, vai voltar o Guedes para a partida de novo e o Renato. ...31-15... é o último ataque desse primeiro quarto, na mão da equipe do Flamengo. O Caio Brandão vai segurar o tempo, vai deixar trabalhar, deixar passar o cronômetro. Solta no Guedes, é, que isso, cara? Olha de onde vem essa bola, hein? De um lugar tão distante. Olha o Rafa. Filma que vai cair. Ai! Quase, rapaz. 31-15. É o jogo, 16 pontos de diferença. Já voltamos para o segundo quarto. Aproveita essa paradinha para deixar um like. E também se inscrever no nosso canal. Para quem está curtindo o nosso trabalho, seguir a gente lá no Instagram, que está aí na tela. Beleza, pessoal? Dá essa força para a gente. Já voltamos. Que Deus abençoe a todos. E falta aí 8 likezinhos para chegar a 100. Vamos que dá pra chegar, hein? Tamo junto. Vamos lá, galera. Vamos voltando pro jogo. Vamos voltando pro segundo quarto. Primeiro período passou muito rápido, né? Passou rápido demais. 16 pontos de diferença aí pro Flamengo. Ó, Renato. Solta no Guedes. Guedes vai levar lá pro meio. Já virou a bola pra Yamarum. Que vem pra três. Não cai. Já tá briga. O tapinha tá rolando. Na verdade era o Samuel que tava brigando. A bola ficou com ele. Pisou na linha. Pisa na linha ali o Samuca. Ele que é de São Gonçalo. Começou seus primeiros passos lá no basquete central, né? No clube central, lá em Niterói. Assim, o Guedes também. E vamos que vamos. 31-15 é o jogo, 16 pontos a diferença. Esse é o Arthur. O passe no Felipe, a defesa é muito forte do Guedes. Vai Bebeto. Bebeto para Rafael. Rafael para Arthur. Arthur segura. Vai botar a bola no Felipe. Felipe vai tentar arrastar. Vai subir. 2 segundos, andou. Andada do Felipe. Vamos lá, galera. São 193 espectadores, 98 likes. Vamos embora bater esse 100 aí, galera. Vamos lá. Dá essa força pro canal Jean Thompson. Sei que tem muita gente nova aí na área que também ainda não é inscrito no nosso canal, hein? Então você que pode, já se inscreve também. Estamos no momento com 16.235 inscritos. Vamos subir essa meta aí. E olha a bola tripla do Guedes que não cai. Então cai a tentativa do Guedes. Agora é com o Renato. Agora é com o Renato. Também não cai. Aí o Felipe, fica com ela, o passe já é aqui no lado esquerdo com o Vinícius. Vinícius centraliza, o passe agora chega lá no Arthur, Arthur para Felipe, ele faz a finta, abre a passada, sobe para 2, pingou, caiu. Uma bola ali que agora ele contou com a ajuda do Aro. Faltando 8:28 para a término do segundo quarto, lá vem Flamengo para ataque. Com Renato, Renato para Samuel, Samuel para Guedes, está livre.
Pisou na linha, bola pra dois, a bola foi curta, não cai. Felipe fica com ela, dois contra dois. Dois contra dois, vamos ver o que ele vai fazer. Desacelerou, vai esperar o time chegar. Boa leitura. Aí o Rafa, Bebeto, backdoor, Arthur Mendes, chuta pra três, é de longe, não cai. Não cai, a bola dele faltando 8 minutos e 5 segundos para o término do segundo quarto. Olha o Vini, recuperou para a equipe do Botafogo, ele vai subir e cai! 31 a 19, o Botafogo chegando! 4 a 0 para o Botafogo aí na parcial desse segundo período. Faltando 7:50 para o término do segundo quarto, 31, tem Flamengo, 19, tem Botafogo. É o clássico carioca rolando aqui na Gávea, chute de 3, não cai. Flamengo tá atacando tudo, mas a bola não tá caindo. Bateu por último ali no Felipe, ele falou que não foi, a arbitragem disse que foi. A posse então é da equipe do Flamengo. E já teve um superchat pra gente aqui, hein? A CB Basquete mandando aquela doação. E pra você que mora aqui no Rio, mora na parte da Zona Oeste, Zona Sul, pega a visão, hein? Pratique basquete na ACB, Cidade Jardim, Alfa Barra, Clube Península, a partir dos 7 anos até adulto e master, ou seja, não tem idade. Tá acima de 7 anos? Vai praticar basquete na ACB, ACB Basquete, localidade Alfa Barra, Clube e Península, Alfa Barra Clube, Península ou Cidade Jardim, beleza? Você que quiser dar seus primeiros passos, quiser aprender aí a praticar o basquete, só chegar em contato com a ACB Basquete. Pratique basquete na ACB, beleza? E venha fazer parte da família dos basqueteiros. 31-19 é o jogo. Ó, o Renato solta no JP, JP vai tentar arrastar, ele gira pra lá, gira pra cá, sobe pra dois, não cai. O Rafa bate a bola lá pro fundo, o Flamengo tem 3 segundos pra atacar. Tem 3 segundos pra atacar, já vou ler os comentários, porque chegou mais gente aí na nossa transmissão. Pessoal, sei que tem muita gente nova na área que ainda não é inscrito. Olha o Gueiro, sobe pra dois, sofre a falta. Precisava dessa falta, meu filho. Faltava um segundo, era só levantar um braço. Faltando 7:26, então, como eu estava falando, tem muita gente nova aqui na nossa transmissão que eu sei que ainda não é inscrita. Então vamos tentar chegar a 16.250 ainda hoje, pessoal? Estamos com 16.237. Mais 3 inscrições para chegar lá, hein? Então vamos que vamos. Já vou ler os comentários, ver quem tá com a gente aí, mas vamos chegar a 150 likes. Chegou a 150 likes, eu vou voltar a ler os comentários. Porque estamos com 270 espectadores. 270 espectadores, apenas 115 likes, pessoal. Vamos lá. Vamos que vai que dá pra melhorar, hein? 32-19 lá aqui pro Botafogo pro ataque. Joga na mão aí o Vinícius. Vai levar lá pro lado direito. Segurou, estancou pra dois. Bola curta, não cai. Briga pelo rebote. Samuel leva melhor. Já passa a bola pra Guedes, que vai acelerar. O garoto de Niterói já muda de direção. Abre a passada, andou. Andada do Matheus Gueiros. Faltando 7 minutos e 2 segundos. Ele correu tanto que esqueceu de driblar a bola. Acabou andando. Ali o Gueiros. Lá vem a equipe do Botafogo, que não tem nada a ver com isso. Vou ir para o ataque lá com o Felipe. 32-19 é o jogo. Felipe vai trazendo aqui para o meio da quadra. Solta no Bebeto. Bebeto numa mão com o Vinícius. Ele faz a finta. Passou no meio de dois. Sobrou com o Bebeto. No modo Thier, modo avião! Ai, meu Deus do céu! Ele decolou! Ele tá confundindo a quadra do Flamengo com o Santos Dumont! E resolveu decolar! E brotar uma pra baixo, o aro do Flamengo com Bebeto, barba do Wolverine. 32-21. Que isso, varão? Varão enterrudo? Varão que enterra? 32-21. Não é coveiro, mas tá enterrando. 32-21. Aí o Flamengo vai vencendo até o momento. Bebeto pra Vinícius. Ele segura. O passe é lá no pivô europeu. Recebe o Rafa. Olha o Lorim. Parou, tacou no Felipe. Ele tacou na tabela. Deu uma pancada lá no acrílico. Não cai. Olha o Gueiros. Vai tacar aí. É pra dois. Ele pisou na linha. Não cai a bola dele. Vinícius da Silva pega o rebote. Vai colocar na velocidade. Lá o Vinícius. Vai jogar no mão a mão. Aí o Felipe. Felipe pra Bebeto. Bebeto pra Rafa. Ele que também vem do Ípica. Lá de São Paulo. Aí o Bebeto, que também jogou no Ípica. Jogou também no Fluminense. O Bebeto. Esse é o Arthur. Tacou pra três. É de longe. É rebol. Arremesso tórrido ali do Arthur. Vai entrar agora
o Israel Gomes na equipe do Flamengo. E vai deixando a quadra lá o Gueiros. Vamos aí, pessoal. Vamos chegando no like pra gente. Vamos lá. Se você tá curtindo a nossa transmissão, tá curtindo a nossa narração, deixa um like pra gente. Estamos com 250 pessoas, apenas 121 likes. Vamos subir no like aí. Quanto mais like o YouTube entende que você tá gostando do conteúdo, começa a notificar pra mais pessoas. Que isso? Ai, não, caia. Rebote com o Felipe. Tirou bonito ali o Jaelson, faltou caprichar na canhota. Felipe vem trazendo a bola pra equipe pro Botafogo. Solta no Bebeto. Bebeto segura. Vai ter o trabalho no mão a mão com o Vinícius Assis. Vamos ver se ele vai jogar no pick and roll. Ele joga no pick and roll com o Arthur. Arthur esqueceu de entrar. Acabou atrapalhando ali um pouco o Vinícius. Fica em dúvida o que ele vai fazer. Ele vai chamar no one on one. Subiu, buscou contato. 3 segundos. Rafa ataca no meio da rua. Acho que cai, hein? Não cai. Não cai. Rebote. Fica lá com o Renato. Renato pra Caio Brandão. 32-21 é o jogo. Faltando menos de 5 minutos para o término da primeira etapa, para o término do segundo quarto. Aí Brandão segura. Passe no Samuel. Devolve nele de novo. Vai ter trabalho de pick and roll com o Gabriel. Aí, Caio para Renato. Renato para Samuel. Samuel para Renato. Pega cortando, estanca para 2 no pull-up. Bela bola do Renato. No mid-range, chute de média distância. Convertendo 2 pontos mais o Renato. E chega a 9 pontos na partida, o sextinho do jogo até o momento. O Renato da Cruz, o Renato Nascimento, como preferir. Aí o Bebeto já virou. Rafa segura, o camisa número 10. Vai tentar agredir. Falta para cima dele. Yes. A primeira falta coletiva da equipe do Flamengo nesse quarto. Já já vou ler os comentários. Tem que estar com a gente aí na nossa transmissão, mas vamos chegar a 150 likes. Pro narrador aí ler os comentários, vamos tentar chegar a 50 likes. Pessoal, tá com o dedo duro. Tá, estamos com 235 pessoas na nossa transmissão, só que apenas 123 likes, produção. Agora vai ser minha mãe que vai pedir um like pra vocês. É contigo, dona Patrícia. Deixa o like, pessoal. Aí, ó, dona Patrícia pediu, ó. Ela pediu com carinho aí pra você deixar um like pra gente. Então dá essa moral aí, vamos lá. 13 pontos é a diferença. Botafogo no ataque com Vinícius. Ele taca lá no meio da rua, sofre a falta e vai bater 3 lances. Sofre a falta e vai bater 3 lances lá o Vinícius Assis. Cristiano não concordou ali com a marcação, ou melhor, ele não concordou com o Gabriel. Gabriel fez a falta e falou, meu filho, não faz isso, meu filho. Aí você dá 3 lances pra ele. Não pode. Ó, o pessoal não deixou 150 likes, mas eu vou ler aqui os comentários. Ó, com a gente tá aqui o Danilo Amaral, meu parceiro. Ligado no basquete de São Paulo. Tamo junto, meu cria. Grande abraço pra você, cara. Ó, aqui o Monos comentando 23 ACB. Ótimas aulas, estou lá há 2 anos. Aí, pra você ver como é que é o trabalho do ACB, hein? Tá aqui o Jadson também comentando. Vim pelo Lucas Duarte, o trader mais brabo do basquete. Estou curtindo demais a transmissão. Valeu, Jadson. Tamo junto, cara. Qual o nome do número 10 do Botafogo? É o Rafael Stocco. Camisa 10 do Fogão. E converteu ali os 3, o Vinícius Assis. 100% de aproveitamento pra ele, hein? Convertendo ali os 3 lances. São quase 300 aparelhos conectados, plugados na nossa transmissão. Só que tá faltando like, pessoal. Vamos lá. Quanto mais like o YouTube entende que você tá gostando do conteúdo, começa a notificar pra mais pessoas. Então dá essa força pra gente. Olha o Samuel. Que é isso? Que trabalho. Parecia um pinball ali o ataque do Flamengo. Poucos dribles, só passe. Convertendo 2 pontos mais ali o Gabriel. Com isso, 36-24, 12 pontos a diferença. Rafael segura, vai ter trabalho de pick and roll. Recebe lá o Arthur Mendes. O passe é no Felipe. Fez a finta, já deixou no abraço. Sobe pra 2, sofre a falta. E vai bater 2 lances ao Felipe. Faltando 3 minutos e 39 segundos, tá aí o pessoal de Petrolina. Também assistindo a nossa transmissão aí, o Matheus comentando também. Jean, seu trabalho é demais, irmão. Parabéns. Tamo junto, Matheus. Eu que agradeço pela sua presença, cara. Tá aqui também o Juliano. Boa noite. Boa noite, meu parceiro. Márcio falando, Jean, aprendeu a enterrar no Colégio Brasileiro de São Cristóvão. Lá eu tô proibido de enterrar, cara. O Tony falou que eu tô quebrando os aros lá. Então vamos que vamos, pessoal. Daqui a pouco eu vou abrir uma enquete aí no nosso chat. Quero saber a opinião de vocês. Estamos com 270 aparelhos. Quero agradecer dele já pela sua presença. Muito obrigado pela honra da sua presença aqui na nossa transmissão. Fico muito feliz em saber que tem bastante pessoa na nossa transmissão. Muito obrigado mesmo. Só gratidão a Deus primeiramente e a vocês por estar aqui assistindo esse joguinho na segunda-feira. Olha o Botafogo, hein? Com o Felipe. Sofre a falta. Valeu os 2 pontos, eu acho, hein? Ele bateu na tabela, não?
Faltando 3:32. A reclamação do Peri ali, pessoal, é que valeu os dois pontos, né? Teve interferência, eu concordo com ele. Felipe ficou ali deitado no chão. Tá se recuperando, tá bem. Tá aproveitando pra descansar, né? Levantou o dedo ali dizendo que tava bem o Felipe, menos mal. Então ele vem pra dois lances. Parabéns pela transmissão, tá dizendo aí o RP. Tamo junto, irmão. Vamos lá, galera. 270 espectadores, é muita gente. Só que 137 likes apenas, aí não, pessoal. Vamos lá, não custa nada, você não vai pagar nada pra deixar um like pra gente. É, pessoal, acho que valeu os dois pontos, né? Valeu os dois pontos, então, porque teve interferência. 36-27, cai pra 9 a diferença, hein? Podendo cair pra 8 agora com o lance livre do Felipe. Que tá fazendo uma temporada absurda, chega a 7 pontos na partida até o momento. Aproveita essa paradinha ali, enquanto conversa ali a arbitragem, se prepara o Felipe, pra deixar o like pra gente. Tá? Aí o Felipe no lance livre de bonificação, hein? Ele respira, com todo o tempo, vai lá e converte. Cai pra 8 a diferença, hein? Cai pra 8 a diferença, o Botafogo vai chegando. Entrou o Igor Renan, saiu o Felipe na equipe do Botafogo. E na equipe do Flamengo entrou a Torre de Babel, a Pera da Gávea, saiu o Israel, saiu o Samuel e entrou também o Gueiros. 36-28, então é o jogo, faltando 3 minutos e 32 segundos. Aí o Caio. Ele vem com a bola, joga no pick and roll. Matheus Gueiro, chuta pra 3, é de longe! Ele vem do banco, já vem pontuando. E já chega a 13 pontos no jogo, o moleque joga demais, filho. Aí o Arthur Mendes. Lucas Rodrigues, será que ele vai devolver? Solta no Bebeto. Bebeto pra Igor Renan. Que para, estanca para 2, que isso! Esse moleque é qualidade. Ele é qualidade, representou demais no CBI Sub-19 esse ano. O moleque é bom de bola, vale a pena ficar de olho. 39, 39 pontos a diferença. Olha que belo passe, Igor Renan tava lá para recuperar. Já vai botar para correr lá o Rafa. Rafa para Lucas, aí não, gente, aí não, meu filho. Ó, Renato já recuperou o Flamengo. Vai botar na velocidade, Renato com a canhota. O passe na Pedra da Gávea. Pedra da Gávea não consegue ficar com ela. Lucas Rodrigues, levou a melhor. Esse é Bebeto, de novo Lucas Rodrigues. 3 contra 2, Arthur Mendes, segura. Passe no Rafa, Rafa vai infiltrar. Olha o passe de costa para Igor Renan, que sobe para 2, não cai. Bebeto no tapinha, fica obrigado. Ele é Torre de Babel, quem é que leva melhor? É o Flamengo, cai Brandão. Vai descendo lá pelo lado esquerdo, segurou, desacelera. Vai esperar o time chegar, vai trabalhar ali no pick and roll. Ou melhor, vai ter trabalho de one on one, mas parece que vai ter uma dobra ali. Não, preferiu dar o passe aqui no lado direito pro Matheus Gueiros. A camisa 8, o cestinha da partida até o momento. Tentativa de passe no garrafão, boa defesa do Bebeto. Renato tá livre, leve e solto pra bola tripla, não cai também. Falta marcada. Rolou ali um prensadão. O amigo Israel caiu ali em cima do Lucas. Deu aquela espremida ali no Lucas, mas ele tá de boa. E o Flamengo tá estourado em falta. Vai bater 2 lá o Lucas. Tá estourado a equipe do Flamengo. Ou vai ser lateral? Vai ser lateral, pessoal. Vai ser lateral. Entendi muito ali o critério da arbitragem, mas... lateral bola, rapaz, são 300 espectadores na nossa transmissão. Vai bater 2, isso mesmo. Agora eles viram que estava estourado lá o ataque. Pessoal, olha aqui, vamos fazer a continha de matemática. 274 espectadores, 146 likes. Se todo mundo que está na transmissão, lógico que nem todo mundo vai deixar um like, porque o pessoal costuma não deixar, mas é normal. Mas o pessoal que já está acostumado aí com o canal Jean Thompson, sabe que a gente sempre pede o like, porque quanto mais like o YouTube entende que você está gostando do conteúdo. Então são 274 pessoas, apenas 150 likes. Se todo mundo deixar o like aí, a gente já chega a 200 likes. Se você soubesse a importância
do like você deixaria assim que entrasse na transmissão. Quanto mais like o YouTube entende que você está gostando do conteúdo, começa a notificar para mais pessoas. Então vamos ajudar o basquetebol a crescer. O basquetebol carioca, o basquetebol brasileiro, o basquetebol em geral. Então vamos lá. Já se inscreve no canal, você que é novo aqui na área. Vamos chegando, se inscrevendo, compartilhando a nossa transmissão. Teve falta marcada. O jogo é bom, o Flamengo tá chegando, ou melhor, o Botafogo tá chegando no marcador, o que já foi de mais de 20 pontos de diferença, ou quase 20 pontos, já caiu para 7. E o Lucas vai entrar no jogo. Vamos ver quem é que sai. Saiu o Arthur Mendes ali, teve uma falta para cima do Renato. Ele vai bater 2, ou melhor, para cima do Gueiros. Então vamos lá, pessoal. Falta aí 8 inscrições para chegarmos a 16.250. Você que é novo aqui na área, puder se inscrever. Tá aí o Matheus falando, o Lucas joga muito. A Nesley mandando aí uns coração de fogo. O Gilberto, pai do Renato, também presente na nossa transmissão. Boa noite, Jean. Como sempre, a transmissão top. Valeu, meu parceiro. Tamo junto. A tia Helena também tá presente aí. Essa é braba, hein? Essa é fera. Cheguei agora, já deixei meu like. Aí a tia Helena falando. Tá aí a Lara também falando que é isso. Geraldo César, boa noite a todos. Vamos ajudar o Jean contribuindo no Pix. Ah, é. Assim que o jogo der uma paradinha, eu vou deixar o Pix aí na tela pra quem quiser contribuir na nossa transmissão. Valeu, pessoal? 40-32 é o jogo. Olha o Lucas. Solta no Igor Renan. Lá na zona morta. Ele vai filtrar. Virou. Rafa. Gira bonito. Dá o Renault. O passe é no Igor Renan, que chuta pra 3. A zona morta não cai. Lucas já pega lá o rebote ofensivo. Agora é a vez do Vinícius. Vem pra 3. Ele quer de Casa Branca. São Paulo não converteu. Olha aí. Flamengo no contra-ataque. Cai o Brandão. Não cai também. A bola sai. Bate por último no atleta do Botafogo. Diz a arbitragem. Faltando 1 minuto e 4 segundos para o término do segundo quarto. Posse da equipe do Flamengo. Tempo técnico solicitado pelo coach Cristiano Medeiros. Pessoal, deixando na tela agora, o pessoal comentou e acabou de me lembrar. Disponibilizando na tela agora o nosso Pix. Chave 2199-192-2843 no meu celular, Jean Carlos de Oliveira Rubens, sou eu mesmo. Ou então escanear o código QR Code. Ah, narrador, o que você está pedindo esse Pix pra gente? Pessoal, a gente faz aqui as transmissões por amor ao basquete, por amor aos meninos também, ver o basquetebol, acompanhar. E também a federação cada vez mais crescer. Estamos fazendo aqui 0800, de graça. Contamos sempre com a ajuda de vocês, pais e amigos que curtem o nosso canal e sempre gostam de ver as transmissões. Só que para isso, pessoal, a gente tira o dinheiro do bolso para poder pagar a passagem, para poder pagar o lanche também. E isso fica complicado às vezes. A nossa internet, que não é uma internet barata, porque nem todos os clubes disponibiliza para a gente o Wi-Fi, então a gente precisa pagar do nosso bolso. Ah, mas você está chorando com isso? Não, pessoal, por ao contrário. Estou muito feliz em estar fazendo a transmissão. Só que às vezes pesa demais tirar tudo do bolso. Então a gente pede ajuda de vocês, para você que está curtindo o nosso canal, curtindo a nossa transmissão, curtindo a nossa narração e quiser mandar um Pix solidário para a gente, é só escanear o código QR Code e mandar qualquer valor. R$1, R$2, R$5, R$10, R$15, R$20 vai ajudar bastante, beleza? Já já o jogo está terminando, eu vou deixar o Pix de novo aí para dar tempo de você contribuir no nosso canal. Beleza, pessoal? Então contamos aí com a ajuda de vocês. Olha o Vinícius, hein? Recuperou ali para a equipe do Botafogo. 8 pontos é a diferença. O passe é no Igor Renan. Vinícius segura. Já muda de direção. Vai atacar. O passe é no Bebeto. O Bebeto recebe. Tentou devolver no Vinícius. Aí não. Aí não. Passe muito forte. A bola vai saindo pela lateral. O passe volta para a equipe do Flamengo. 280 espectadores na nossa transmissão, quase 300, 169 likes. Vamos tentar chegar a 200 aí, pessoal. Dá essa força pra gente. Contamos com a ajuda de vocês. Olha o Caio Brandão, recebe. Faltando 45 segundos para o término do segundo quarto, 40-32, 8 pontos a diferença. Aí o Caio. Vira a bola, Matheus Gueiros, ele contra Gustavo, vai tentar virar, olha o Lucas, hein, olha o Lucas, será que vai ter ponte aérea? Não, ele vem, oh! Meu Deus do céu! O que é isso? Toma na cabeça! Do nada! Do Neida! Do Neida! Que isso, meu amigo! Tá maluco, irmão? Bota o capacete, meu parceiro!
Do nada! Aí, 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 aí! Do Neida! Que isso, moleque? Que isso, mané? Do nada, moleque! Tá de brincadeira, irmão! Tá maluco, filho? Aí, aposentado e pensionista esse aí. Aposentou, filho. Aposentou, tá maluco, irmão. Caraca, moleque. Do Neida. Que isso, irmão. Caraca, sem reação pra isso, mano. Lucas, você é ridículo, meu parceiro. Pelo amor de Deus. Deu uma falta técnica, deu uma falta técnica. Que isso, mano. Pô, tá maluco, irmão. Pô, pro número de pessoas que tem aqui na nossa transmissão, tinha que ter uma dunkzinha dessa, mano. Tinha que ter. Pô, tá maluco. Falta técnica. Ela perguntou por que teve falta. Falta técnica. Caiu pra 6, então, a diferença. E vai bater ali o lance livre da técnica, o Renato. E converte. Renato tá jogando muito também. Chega a 10 pontos no jogo. Mano, que é isso, irmão? Pessoal de Ponta Porã também presente aí na nossa transmissão, hein? Muito obrigado. Pessoal, se você não deixar o like depois dessa enterrada, eu não sei o que precisa ter no jogo pra você deixar o like. Literalmente. Eu não sei o que precisa pra você deixar o like pra gente aí. Vamos lá, pessoal. 26 likes pra chegar aí a 200. São 300 espectadores na nossa transmissão. Se todo mundo deixasse o like, já era 300 likes aí, recorde no ano de 2023 até o momento. Mas o pessoal não tá deixando like pra gente, tá negando like, tá negando voz. Estão faltando 28 segundos para o término do segundo quarto, é o Caio, JP. Ó, Gueiros pisou na linha. Pisou na linha ali o Gueiros. Faltando 22 segundos, pede tempo o Coach Perry. Deixando mais uma vez aí na tela, pessoal, o Pix pra você que quiser contribuir pro nosso canal, tá bom? Mais uma vez explicando pra vocês porque chegou mais gente aí. A gente pede essa colaboração, essa ajuda no Pix, porque a gente não tem ajuda do governo, não tem ajuda de patrocinadores. Estamos fazendo aqui as transmissões desde 2019, 0800, na maioria das vezes aí sem receber ajuda nos jogos, né? Então você que pode nos ajuda nessa, mandando Pix pra gente, só escanear o código QR Code. Vou beber uma água aqui, porque depois dessa dunk eu fiquei maluco, vou aproveitar e abrir também a enquete aí no chat. Beleza, pessoal? Já voltamos, tamo junto, que Deus abençoe e faça sua contribuição no nosso canal. E também se inscreva no nosso canal, você que ainda não é inscrito. Tamo junto. Mãe. 41-34 é o jogo, faltando 20 segundos para o término do segundo quarto. É o último ataque desse segundo período. Aí o Felipe vai valorizando ali o tempo de bola da equipe do Botafogo, para não dar uma chance de ataque para a equipe do Flamengo. Olha o Lucas, é o modo avião. Ele segura, dá aquela recuada, passa no Vinícius, pega cortando, taca de 3 e cai. Não cai. Achei que ia cair. Um segundo para acabar. Fim de segundo quarto. Fim de primeira etapa, vamos para o terceiro período daqui a 10 minutinhos de intervalo. Diferença de 7 pontos aí o jogo, 41-34. Eu vou até aqui ver no meu celular o replay dessa dunk, pelo amor de Deus, hein. Deixar mais uma vez aí, pessoal, nosso Pix solidário para você que puder contribuir. E daqui a pouco estamos de volta. Aproveita essa paradinha para deixar o like também, se inscrever no nosso canal, beleza? Vamos que vamos, tamo junto!
Vamos lá, galera. Vamos chegando, vamos voltando pro jogo. Flamengo e Botafogo, 41 a 34. Vamos que vamos. 20 minutos mais de partida agora para a segunda etapa, após o intervalo de 10 minutos. O Botafogo tá no ataque, já vem lá com ela o Lucas. Ele estanca, vem para 2, a bola curta, não cai. Fica brigado lá o rebote, aí o Caio Brandão. Vai botar o Gabriel para correr. Olha o garoto de Ponta Porã, Mato Grosso do Sul. Para 2 pontos. 43-34. Gabriel Soares, para o marcador aí para o Flamengo. Nesse terceiro período, nessa segunda etapa. Primeiro período foi 31 a 15. O segundo foi 19 a 10 para a equipe do Botafogo. Então vamos chegando, deixando aquele like, se inscrevendo no canal, você que é novo aqui na área. Olha o Lucas, para Felipe. Pega cortando, sobe no fluta, não cai. Rebote, Bebeto, fica brigado. Olha o Flamengo, Renato, ficou com ela. 43-34, 9 pontos de diferença. O Vini já faz a falta ali no Renato para parar o contra-ataque. Chegamos a 200 likes. Vamos que a nossa meta hoje é chegar a 250. Vamos que hoje é chegar a 250. Dá essa força pra gente aí, pessoal. Nos ajuda nessa aí. Já vai se inscrevendo também no canal. Olha aí a equipe do Flamengo no ataque com o Renato. Renato centraliza a bola. Solta o passe no Gueiros, que chuta pra 3. É de longe, não cai. Lucas fica com ela. O passe é no Igor Renan. Ele recebe. Já acha o Felipe. Felipe para Lucas. O Caio tá na cola dele. Lucas vai tentar cortar. Ele gira. Será que vai chutar? Vamos ver o que ele vai fazer. Ele chuta, não. O passe do Bebeto, que agora sim vai ter o chute. Ai! Bola malvada. Não caiu. Pingou nas duas partes ali dentro do ar. Não cai. 43-34. 9 pontos de diferença. Faltando 8:22 para terminar o terceiro período. Aí o Caio Brandão. Vira a bola. Renato recebe. Felipe tá na cola dele. Renato pega cortando, vai subir para 2, conselho da tabela, não cai. Gabriel briga, acaba caindo, a posse está viva com a equipe do Flamengo, tem 5 segundos para atacar. O Vinícius Assis estava ali para interceptar o passe. Tem 4 segundos de ataque ali, a equipe do Flamengo. Faltando 8 minutos e 7 segundos para o término do terceiro quarto. Acabou de começar. Olha o Caio Brandão. Vai soltar o passe no Gabriel. Ele recebe, já estanca para 2 e cai. Olha o Gabriel botando para quebrar. Bem demais o Gabriel. Ele que se destacou lá no Seleções, né, ano passado, em dezembro. Aqui a comissão técnica do Flamengo já entrou logo em contato e chamou o homem. O Bebeto gira, sobe para 2. Que isso, Bebeto. Que bolão, garoto. 45-36 é o jogo. 9 pontos de diferença. Já já o Rafa Stocco volta para a partida. Olha o Caio. Busca espaço. Gabriel virou. Renato calibra de 3. É de longe, não cai. Fica brigado. Lucas consegue salvar. Igor Renan. Olha o Gueiros na cola dele. Pisou na linha. Posse da equipe do Botafogo. Vai sair o Igor lá. E já entra o Rafael no lugar do Flamengo. No lugar do Flamengo, agora na equipe do Botafogo. No lugar do Igor. 45-36. 9 pontos de diferença. Olha o Gueiros. Vem para 2 e cai. E cai a bola dele, 47-36, Matheus Gueiros. E chega a 16 pontos, é o sextinho da partida até o momento. Vem com ela o Rafa. Rafa segura. Vai tentar infiltrar. Solta o passe no Lucas, que chuta para 3. A bola foi curta, não cai. Gabriel fica lá com ela, à pera da Gávea. Olha o Gueiros, olha o cestinha, com 16 pontos. Ele abre a passada. Solta no Caio Brandão, pega cortando, devolve no Gueiros de novo, fez a finta, abre a passada lá fora, Gabriel é de Ponta Porã pro mundo, não cai. Fica com ela o Felipe. Felipe fica com o rebote defensivo para a equipe do Botafogo. Esse é o Rafa. Vamos lá, pessoal, você que é novo aqui na área, já se inscreve no nosso canal, estamos com 16.247. Dá essa força pra gente aí se inscrevendo. Mais 3 inscritos para chegar a 16.250. Chute de 3 de longe, não foi legal. Uma bola ali precipitada da equipe do Botafogo. 11 pontos sem a equipe do Flamengo na frente. E se der mole, vai abrir mais ainda. Porque a capacidade do Flamengo é muito grande. Não desmerecendo o Botafogo. Mas se der mole, o Flamengo vai embora. Olha o Renato, com o Caio Brandão. Já faz a finta, vai subir para 2, não. Prefere o passe. Fica brigado, a bola sai, baixa por último na entrada do Botafogo, diz a arbitragem. Posse então da equipe do Flamengo. Como assim, qual o placar? O placar tá aí na tela. 47-36. Deve estar atrasada a transmissão para ela. Olha o Caio, chuta para 3. É de longe!
bola tripla do Caio Brandão para converter 3 pontos mais. Volta para 14 pontos a diferença, que eu tava falando. Se der mole, o Flamengo vai embora. Vamos chegando, vamos deixando o like pra gente, já se inscrevendo no canal, você que ainda não é inscrito. Compartilha a nossa transmissão. Olha o Gueiros. Olha o Gueiros. Olha aí, pede tempo, Pereira. Tem que pedir. E é isso que ele faz. Solicita o tempo técnico porque o Flamengo foi embora. Já abre 11-2 nesse terceiro período. 52-36, faltando 5 minutos e 18 segundos. Deixa eu ajustar aqui o tempo. Agora sim, deixando na tela mais uma vez, pessoal, para você que puder fazer aquele pix solidário para ajudar o canal Jean Thompson, beleza? Contamos com a ajuda de vocês aí. Já deixa o like também, já se inscreve no canal se for novo aqui na área. Vamos que estamos com 16.248 inscritos. Mais 2 aí para bater a meta de hoje. Já já voltamos. Vamos lá, galera, vamos voltando aí pro jogo. Posse de bola da equipe do Botafogo, 52-36. Veio o Rafa trazendo a bola ali pelo meio da quadra. Na cola dele tem o Matheus Gueiros. Tem a subida do Vinícius Assis, recebe lá no lado esquerdo, passe para Bebeto. Bebeto joga na mão com o Rafa. Rafa para Lucas, será que ele vai chutar? Não, ele prefere o corte, infiltra, vem para 2 pontos mais. Converte 2 pontos ali, Lucas com auxílio do acrílico, convertendo 2 pontos, 52-38, passe longo. Gabriel Renato veio de fora da quadra. Agora o porquê que ele saiu da quadra eu não entendi, né? 52-38 então para a equipe do Flamengo. Faltando 4:45 para o término do terceiro quarto. Ó, Rafa, vira a bola, Lucas recebe, Felipe. Felipe para Rafa. Teve da hora pra cima dele, aí o Felipe chuta pra 3, é de longe, não cai. Vai lá perto da Gávea e pega o rebote. Já solta ali então no Caio Brandão que acelera. Gabriel, Gueiros, pega cortando, deu behind, recuou. O passe lá no Caio, devolve no Gueiros de novo. Vai tentar cortar, a defesa é muito boa pra cima dele, ele abre no Euro, sobe pra 2, girou no ar, não caiu. Não caiu a bola do Gueiros. Aí o Rafa fica com ela, vai tentar acelerar. É isso que ele faz, passa no meio de 2, solta no Vini. Vini pra Rafa. Rafa pisou na linha. Pisou na linha ali o Rafael, vai entrar agora o Gabriel na equipe do Botafogo. E sai o Vinícius Assis. Ou melhor, sai o Rafa. Aí o Fabiano, tá? Ele e a filha dele de 9 meses assistindo o jogo. Aí sim, hein? Boa, irmão. Tamo junto. Obrigado aí pela sua presença. E da sua filhinha também aí. Grande abraço. Faltando 3:55 para o término do terceiro quarto. Lá vem o Flamengo para ataque com o Renato. Já pega atacando, hein? Que isso, moleque? Tá voando o Renato, hein? Pegou asas para voar. E chega a 13 pontos na partida do Renato. 55-38 é o jogo. Parcial de 14-4 aí para a equipe do Flamengo nesse terceiro período. Olha o Lucas, é ele que tá chamando o jogo, mas não tá caindo a bola dele. Pessoal, o Botafogo precisa ajudar mais aí também, senão fica sobrecarregado por um jogador só. Vamos lá, galera. No ataque ali agora tá a equipe do Botafogo. Tava porque... Agora tava com o Vinícius, né? Porque ele fez 2 pontos. O ataque era do Flamengo, recuperou a equipe do Botafogo. O Vini foi lá e concluiu com 2 pontos. Vinícius Assis, 15 pontos a diferença. Faltando 3:07 para o término do terceiro quarto. Solta na zona morta, cai Brandão. Taca pra 3, não cai a bola dele. A bote fica lá com o Lucas Rodrigues. Já tá próximo aí de double-double. Passe na zona morta lá para o Vinícius, está agora no 45. Ele segura, centralizou, recebeu o Felipe. Já vira a bola, trocando passes aí, equipe do Botafogo.
poucos dribles e mais passe. Olha o Felipe, faz a finta, parou, tentou estancar. Belo toco do Gabriel. Olha aí o Gueiros, passe de costa pro Caio Brandão. Que isso, hein? Que isso, meu talentinho. 57-40. 17 pontos a diferença. Faltando 2:28 para o término do terceiro quarto. Olha o Felipe. Gabriel. Ele quer de três rios. Vinícius. Passe para Bebeto. Bebeto segura. Olha o Gabriel no backdoor. Ah, meu filho! Aí não dá, meu garoto. Para se consagrar, Algueiros, ó. É o que o Flamengo não faz. O Flamengo não costuma errar essa bandeja sozinho, não. Vamos aí, Gabriel. 59-40, jogo 19 pontos a diferença, hein? Vai ter que vir pro tudo ou nada nesse último quarto. Vamos lá, pessoal. Falta 40 likezinhos aí pra gente bater a nossa meta de 250. Vamos lá. E também se inscreva no canal. Você que é novo aqui na área, estiver gostando do nosso conteúdo, dá essa força aí. Vamos lá. Olha o Vinícius. Deu behind. Chama no cross. O Caio nem saiu do lugar. Defesa boa da equipe do Flamengo, pressionando ali o Lucas Rodrigues com o Renato. Olha o Lucas, vai até filtrar. Falta do Renato pra cima dele. Falta do Renato pra cima dele. É a segunda falta do Renato. Olha o Lucas, recebe. Segura, fez o fake. Felipe chuta pra três, zona morta e cai! Bola tripla do Fogão com Felipe Paulino. 59-43. Aí o Caio, já JP na equipe do Flamengo. Caio segura, vai ter trabalho de pick and roll. Preferiu o passe no Jael. Jael pra Renato. Chutou pra dois, pisou na linha, não cai. Lucas, a bola é sua, meu filho. Olha o Renato, pega cortando, baixa pro meio da quadra, sobe pra dois, jogou na tabela, não cai. Tapinha no Bebeto, fica lá com o Vinícius Assis. 16 pontos é o que separa aí o Flamengo do Botafogo. Vinícius segura, Bebeto vai virar. Lucas Rodrigues faz a finta, vai tentar infiltrar. Boa defesa pra cima dele, soltou no Felipe que acabou de matar a bola de 3. O passe é picado pra Lucas. Lucas pra Bebeto, meu Deus do céu. Já errou. Aí o Caio fica com ela livre, livre, livre pra finalizar de canhota, converter 2 pontos mais. Com isso, 61-43 pra equipe do Flamengo. Faltando menos de 1 minuto para o término do terceiro quarto. Lucas, segura. Será que vai ter trabalho de pick and roll? Ele solta na zona morta. Gabriel, bola tripla! Pela bola do Gabriel! Pra consertar o erro lá na bandeja, ele vem com a bola tripla. E é o seu forte, moleque é sniper. Marcando uma zona ali, 1-3-1 aqui pro Botafogo, hein? Faltando 25 segundos para o término do terceiro quarto. O Botafogo vai ter o último ataque. Cai Brandão, chutou pra 3, ele falta de ataque. Será que o Peri vai solicitar um tempo ou não? Vamos ver. Não vai. Vai seguir o jogo, vai aguardar pro último quarto. Entrou ali o Caio Brandão, ou melhor, entrou o João Lucas e entrou também o JP e também o Israel na equipe do Flamengo. 61-46, lateral, bola pra equipe do Botafogo. Vinícius, solta no Bebeto, Bebeto pra Vinícius de novo. Faltando aí 15 segundos para o término do terceiro quarto. Vinícius segura. Vai soltar no Lucas Rodrigues. Tem 7 segundos para atacar. Olha o Lucas, virou. Gabriel, vem para a segunda. Ei! Tabelado também vale! E tinha que valer até mais, hein? 61-49 para botar um Botafogo no jogo de novo. 12 pontos a diferença. 61-49 é o jogo. Vamos para tudo ou nada no último quarto, hein? Aproveitando essa paradinha, deixa um like pra gente, já se inscreve no canal e também faça o Pix Solidário pra você que pode contribuir no canal Jean Tomps. Beleza, pessoal? Vamos que vamos. Você que é novo aqui na área, já se inscreve. Tá aí o Lourinha comentando, os moleques do Botafogo são muito bons, só que os do Flamengo são diferenciados, não tem jeito. Aí também o Anderson, Conceição, quanto tempo, saudoso Grêmio de Realengo. Ah, aí o Lurian falando que era pro Gueiros enterrar também pra dar o toco. Queria de três dias, pô. É o homem. Aí o Emanuel Ardo. Viaja não, hein? Vamos aí, pessoal. Estamos com 270 pessoas, apenas 214 likes, pô. Vamos tentar chegar aí a 250. É o Danone. Aí eu dizendo Thalisson. É o Danone. Então vamos lá. Vamos subir o likezão pra gente aí. Já dá aquela moral
e também da nossa enquete que está rolando aí no chat. Vamos ver quantos votos já teve. Já teve 104 votos na nossa enquete, hein? E o Flamengo está ganhando aí a opinião do público disparado. 65% aí pro Flamengo, 35% pro Botafogo. Ah, narrador, onde que tá rolando essa enquete? Onde você vai ali para mandar um chat? Onde você vai participar do chat ao vivo, dos comentários ali, ó. Você vai ver em negrito ali, em azul, especificamente. É, aí vai estar lá a enquete. A pergunta é, quem vence esta partida? Flamengo primeiro ou Botafogo em segundo ali nas opiniões? Beleza? E tá 64 a 33 aí pro Flamengo, 107 votos na nossa enquete. Muito obrigado, desde já todos estão participando. E vamos aí para o último quarto, hein? Vamos para o último quarto de jogo. Quero agradecer a todos vocês que estão se inscrevendo. Está chegando aqui agora no nosso canal, está curtindo o nosso conteúdo. Muito obrigado mesmo. Que Deus abençoe. Só gratidão a todos. É uma honra receber todos vocês aqui na nossa transmissão. 20 horas e 12 minutos no horário de Brasília. Hoje é 21 de 8 de 2023, segunda-feira, rolando aqui um clássico Carioca Sub-19. No ginásio do Flamengo, Noélio Maurício, já teve falta marcada ali para cima do Caio Brandão, ele vem para dois lances. Sextinha da partida até o momento, Matheus Gueiros com 20 pontos. Em seguida tem ali o camisa número 5, Caio Brandão, com 14. Também o Gabriel com 12 e também o Renato com 13. A equipe do Botafogo tem ali o Gabriel, que veio do banco, já anotou 6 pontos. Tem também o 14, Bebeto com 6, o sextinha é o Lucas Rodrigues com 12, o Vinícius Assis tem 6 e o camisa de número 11, é 11 não, camisa número 7, o Igor Renan, que tem 11 pontos. Na verdade, o camisa 7 é o Felipe. Felipe tem 7 pontos. Chutou, não converteu. Converteu só o primeiro, errou o segundo com 62-49. Faltando 9h40 para o término do jogo. Seus últimos 10 minutos. Valeu, Isaac. Boa noite, irmão. Tamo junto. Olha a bola tripla aí, meu garoto! Lucas Rodrigues para anotar 3 pontos mais. E já chega a 15 pontos no jogo, Lucas. Cai para 10 a diferença. Temos o jogo. Olha a boa defesa do Lucas para cima do Jael. Ele segura. JP, falta para cima dele. Falta do Vinícius. Vamos aí, pessoal. Depois dessa bola aí, tem que ter um like, hein? E também já se inscreva no canal você, que ainda não é inscrito. Vamos lá. Mais 30 likes aí pra chegar a 250. Nossa meta de hoje, chegar a 250 likes. Olha o Caio Brandão. Estancou pra dois, não cai. Bebeto, fica com ela. Gabriel. Solta no Vinícius. Faltando 9 minutos e 1 segundo para o término do jogo. Vinícius fez a finta. Pelo passe. Gabriel, recebe. Vinícius de novo. Vai botar o Felipe pra jogar ali contra o Jael. Não, joga no mão a mão. Vinícius segura, vai tentar infiltrar. Falta pra cima dele. Falta na hora do passe. Faltando aí 8 minutos e 47 segundos para o término do jogo. 62 tem Flamengo, 52 tem a equipe do Botafogo. 10 pontos é o que separa. O Bebeto, Lucas, rotacional lá com o Vini. Ei, deu crossover, que isso? Ai, faltou amplitude no braço. Olha o Bebeto, não cai também. A bola vai saindo, fica lá com o Flamengo. JP, pra Caio Brandão. Vai acelerar o Caio, sobe pra dois, joga demais. Já chega a 17 pontos no jogo, hein? Perto ali de passar o Gueiros. Olha o Lucas. Estanca, usa o pé de pivô. Ah, meu Deus do céu, que falta de sorte. 64-52, falta do Gabriel para cima do João Lucas. É a terceira falta coletiva da equipe do Botafogo, hein? Pode dar ruim lá no final. CCT 4-52, é o jogo, 12 pontos é o que separa. Cai Brandão, tentou passe, embolou com ela, sobrou no Gabriel, que sobe de canhota, não cai. Mendes ficou com rebote, já solta no Lucas Rodrigues. 64-52, 12 pontos. E vem com ela o camisa 12. Olha o Vini. Vinícius para Felipe. Felipe para Lucas. Falta do JP para cima do Vinícius. É a segunda falta coletiva da equipe do Flamengo.
Lateral bola. Aí o Lucas segura. Quem é que recebe? Tentou passe no Gabriel. Bateu por último no João Lucas. Olha o Lucas. Para Felipe. Felipe para Lucas de novo. Ele contra o Jael. Abre a passada. Sobe para dois. Gabriel pega o rebote. Não cai a tentativa do Lucas. Olha o Caio Brandão, acalmou o jogo. Virou passe no JP, devolve no Caio de novo. Caio para João Lucas. João Lucas segura, passe na zona morta. Jael pega cortando, passe no Gabriel. Gabriel para João Lucas. Estancou para dois, mid-range, não cai. Felipe apoia o rebote lá para a equipe do Botafogo. Já soltou no Vinícius Assis, que virou para Gabriel. Gabriel já chega no Lucas. A parte de baixo aqui do seu televisor, lá vem a equipe do Botafogo. Arthur Mendes busca o passe. Soltou no Lucas, conseguiu ficar com ela o Lucas. Ele contra Caio Brandão. Defesa boa, Lucas. Lá pro Felipe. Que pega cortando. Fez a finta. Que isso, irmão. Que bolão do Felipe, hein? Pra chegar a 9 pontos no jogo, Felipe. 9 nada, 13. 64-54, Felipe Paulino. Pra diminuir pra 10. 10 pontos é o que separa. É o Campeonato Carioca de Basquete. Base rolando. Aqui no canal Jean Topsi, erro de passe ali da equipe do Flamengo. Esse ataque pode colocar o Botafogo definitivamente de volta no jogo. Aí o Daniel falando, excelente transmissão, meu amigo. Valeu, irmão, eu que agradeço pela sua presença, cara. São quase 300 espectadores na nossa transmissão. Só gratidão, pessoal. Só gratidão de verdade. Você que é novo aqui na área, que ainda não se inscreveu, se inscreve aí, dá essa força pra gente. E também deixa o like aí, porque a nossa meta hoje é chegar a 250, estamos com 223. 224 agora, mais 26 likes a gente consegue chegar a 250. Pode ser, pessoal? Toda essa força pra gente aí, contamos com a ajuda de todos vocês. Tá bem aqui pro Botafogo pro ataque com o Vinícius. Vou passar lá no Lucas Rodrigues. Ele já deixou no abraço. Que isso? Ah, era a tabela, meu filho. Olha o Caio Brandão, deu behind, já deixou o Vini no abraço. Passe, vem pra dois e cai. Matheus Guerreiros para mais 2 pontos. E chega a 22 o Matheus, hein? 6-6-5-4. Volta para 12 pontos a diferença de novo. Olha o Lucas. Vai batendo bola. Quem é que vai receber? Vamos ver. Ele segura. Acho que ele mesmo vai resolver o problema, hein? Ou melhor, vai botar o Arthur Mendes para jogar. Ele vai tentando arrastar. Passe no Bebeto. Estanca para 2. Não cai. Arremesso muito reto do Bebeto. Ele consegue pegar o rebote. Mais 14 segundos de ataque. Olha o Lucas. Livre. Livre, livre, livre! O moleque é diferente, não tem como, irmão. O moleque é diferenciado demais. 18 pontos pra ele. 6-6-5-7 cai pra 9. O Botafogo tá no jogo. É tudo ou nada. É agora ou nunca. Aí o Renato vai subir, não. Passa no Caio. Tá livre, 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 livre. Não cai. Samuel pegou o rebote, subiu pra 2. Não cai. Fica pedindo falta ali. Comissão técnica do Flamengo. A arbitragem falou que não teve. Mais 14 segundos de ataque pro Flamengo. Renato pegou o rebote. Já soltou ali no Caio Brandão. Caio Brandão pra Gueiros. O que houve? Falta marcada para cima do Matheus Guerreiros. Faltando 5 minutos e 4 segundos. 5 minutos e 4 segundos para o término do jogo. Tia Simone, 225. Agora cheguei, Jean. Valeu, tia. E a minha tá lá. Deu bom ou não deu bom, tia Simone? Fala comigo. Meu amigo, parei para piscar aqui. 300 pessoas na nossa transmissão. Não é possível que você não vai deixar o like pra gente e também não vai se inscrever aqui no nosso canal, hein? Olha aí o Renato pra devolver! Bum, bum, bum! Bola de três do Flamengo com o Renato! E ele chega. Cadê o camisa de número 4? 16 pontos no jogo. Aí o Lucas. Olha que bela defesa do Samuel. Lucas vai infiltrar, solta no Arthur. Mid-range, chutou para 2. Não cai a bola dele. Gabriel apoia o rebote. Soltou no Guerreiros. Guerreiros para Caio Brandão. É o responsável, o cérebro da equipe. É ele que organiza. Vamos chegando no like, pessoal. São mais de 300 pessoas. Agora é hora de chegar aí a 250 likes. Falta só 11. Olha o Guerreiros! E cai a bola dele! E chega a 25 pontos no jogo! O Botafogo até chegou, mas o Flamengo
decolou de novo e foi embora. 72,57, deixando na tela mais uma vez o nosso Pix solidário para você que puder contribuir no nosso canal. Aproveita essa paradinha, já deixa um like pra gente e também já se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito. Estamos aí com 308 espectadores simultâneos na nossa transmissão. 243 likes, vamos lá, pessoal. Vamos subir isso aí. Você que está gostando do nosso conteúdo e quiser se inscrever, fica à vontade. É de graça, você não paga nada. Beleza? Já, já voltamos. Vamos lá, galera. Vamos voltando pro jogo aí. É o finalzinho da partida. Ainda tem jogo, hein? Ainda tem jogo. Nada decidido. Você sabe como é que é o basquetebol. Enquanto há tempo a jogo. Olha o Vinícius. Fica com ela. A defesa é muito boa do Samuel. Ele consegue o passe no Rafa. Rafa calibra! E cai! E é isso que eu acho que ele tinha que fazer mais nos jogos. Era chutar. Ter mais confiança no seu chute. Tem que ter mais confiança, Rafa. Você viu que pode. Converter uma bola dessa no jogo do jeito que tá, é porque você pode, garoto. Começa a chutar mais no jogo. Acabou errando ali o Rafa. Recuperação da equipe do Flamengo com o Caio. Caio vira a bola. Renato, Pragueiros. Deixou ele livre, meu parceiro. Não caiu. Olha o Gabriel. Ponta Porã voando. Falta pra cima dele. Vai bater dois o Gabriel. A equipe do Botafogo está estourada em falta. Vamos aí, pessoal. 6 likes pra chegar a 50, vai. 6 likezinhos para chegar a 50. Dá essa força aí. Você que está curtindo a nossa transmissão, não custa nada você deixar um like, você se inscrever. É de graça, pessoal. É de graça. O Gabriel chuta o primeiro e não converte, hein? Não converteu o primeiro ali o Gabriel. Ele vem pro segundo. Agora sim a bola cai, 13 pontos de diferença. Faltando 3:27 para o término do jogo. Lá vem a equipe do Botafogo com o Felipe. Felipe solta no Vinícius. Ele faz ali a finta, chama no behind. Vinícius vai tentar o passe no Rafa, a bola chega. Agora vai tentar arrastar. O passe é no Bebeto. Bebeto consegue ficar com ela o Rafa. Vem para a segunda bola, será? Não cai, a bola foi curta. Fica com ela lá o Samuca. Samuca vai tentar acelerar com o Gueiros. Se atrapalha com a bola, posse da equipe do Botafogo. Vai tirar a bola lá para a equipe do Flamengo. O Vinícius já recebeu. Vai tentar trazer aqui para o lado direito. Quem está com ele é Lucas Rodrigues. Lucas para Felipe. Felipe leva lá no mão a mão. Vinícius recebeu. Vai tentar infiltrar, é isso que ele faz, mas prefere o passe no Felipe, que estava livre, leve e solto para converter a bola tripla. E cai para 10, cai para 10 a diferença de novo. Vamos ver se agora o Botafogo embala. Batemos a nossa meta de hoje de 250 likes, aí sim, hein. Mas pro número de pessoas que tá, meu parceiro, acho que dava para chegar até 280. Dá pra chegar a 280, hein? Quero ver, quero ver. A meta de hoje a gente já conseguiu bater, só gratidão. Agora vamos tentar chegar a 280. .73-63, faltando 2:30. Vai, Brandão. Contra o Rafa. Traz aqui pro lado esquerdo. Vai jogar no pick and roll. Rafa. Tá na cola dele. Olha o passe pro Gabriel. Converter 2 pontos mais pra equipe do Flamengo. Que isso, meu parceiro. Vamos lá. Vamos se inscrevendo aí, torcedor. E vamos deixando o like pra gente também. Falta pouco pra chegar. 280 likes. Dá pra chegar. Dá pra chegar. Vamos lá. Aí o Vini. Joga numa mão. Esse é o Rafa. Vamos ver o que ele vai fazer. Tentou roubar ali o Gueiro. Soltou no Felipe, hein. Vem pra segunda bola de 3 seguidas. Sofreu uma falta. Sofreu uma falta e vai bater ali 3 lances do Felipe.
bater 3 lá o Felipe. Pode cair para 9, hein? Estamos com 16.256 inscritos. Tentar chegar aí a 260. Eu acho que dá. Porque eu sei que tem muita gente nova aqui que ainda não se inscreveu. Ah, vai transmitir Fluminense e Botafogo sábado sub-14. Vou não, irmão. É, sábado eu trabalho, cara. Sábado eu vou trabalhar. Eu só transmito o jogo agora na quarta-feira. Quarta não vai dar, não. 4h30. É 4h30 o jogo, não vai dar. Então nem quarta-feira eu vou transmitir mais. Eu só saio do trabalho às 5. Vamos lá, galera. Vamos chegando no like aí pra gente. Tentar chegar a 280, estamos com 266. Felipe vem pra chutar o segundo. Na verdade, chutou o terceiro, né? Converteu os 3 o Felipe. Ele chega a 19 pontos, é o sextinho no Botafogo. Passou até o Lucas. Mas ainda tem jogo. E caiu pra 9, hein? Marcando pressão ali aqui pro Botafogo. Marcando pressão. Agora vai ter que jogar na calma, na paciência ali o Flamengo. Sangue frio. 75-66. Olha o Caio. Gastando tempo ali pra cima do Igor Renan. Ele chama no cross. Consegue abrir a passada. Sobe pra 2, não. Prefere o passe no Samuel. Olha o Vinícius na cola dele. Posse da equipe do Botafogo. Bateu por último no Samuel. Cai pra 9 a diferença. Vai sair o Samuel, vai entrar o Baby Shark ali na equipe do Flamengo, hein? Que isso, hein? Se o Botafogo chegar, eu vou ficar maluco. Olha o Vinícius. Dá o crossover, sobe pra 2, falta pra cima dele, só que ele tentou o passe. É a quarta falta do Flamengo. É a quarta falta do Flamengo. Tá estourado agora, hein? Faltando 1:28 para o término do jogo, 7:56. Jogo bom, jogo bom. Vamos chegando no like aí, pessoal. Falta pouco para chegar a 280. Pediu tempo ali o Coach Perry, hein? Pediu tempo ali o Peri. Deixando na tela mais uma vez o Pix para você que puder contribuir. Pessoal, mais uma vez explicando o porquê, o motivo, a consequência, a gente está pedindo aí o Pix. A gente faz as transmissões, pessoal, no 0800, tá bom? A gente faz por amor ao basquete, por amor aos meninos, apoiar eles a cada vez mais serem vistos aí pelos familiares, também por empresários, também a família que mora longe, o menino, a maioria ali no Botafogo vem de longe, também do Flamengo tem alguns ali que são de longe. Então a gente leva aí a melhor transmissão para vocês, só que a gente faz isso 0800. Então a gente sempre pede ajuda de vocês, pais, amigos, que puder mandar um Pix pra gente. Então você que é pai, amigo, tá gostando do nosso conteúdo, da nossa transmissão e quiser mandar um Pix para ajudar a gente, tá bom, pessoal? Seremos gratos demais, porque é complicado pagar internet, pagar Uber para poder vir, porque a gente anda com os aparelhos caros, não dá para ficar andando de ônibus aqui no Rio de Janeiro, infelizmente essa é a realidade. E também a internet que é cara e também aquele lanchinho, né, pessoal? Que bate aquela fome, fala pra caramba aqui e depois tem que comer um pouquinho também, né? Senão ninguém é de ferro. Então você que puder e quiser R$1, R$5, R$10, R$20, R$1 milhão, se tiver um jogador de futebol aí, de basquete também assistindo, e quiser mandar um Pix pra gente, tá aí na tela, só escanear o código QR Code. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Já teve mais um superchat pra gente aqui, ó, do nosso amigo... Só um minutinho que eu vou botar aqui. Do nosso amigo Mestre Geral, mandou 2 contos pra gente aí, falou, espero que ajude, porra. Meu amigo, tá ajudando pra caramba. Tem 283 pessoas aqui. Se cada um mandasse R$2, esqueça tudo. Já deixava o narrador forte. 75-68, converteu o Lucas, hein? Tem jogo, hein? Tem jogo, hein? 7 pontos é a diferença. Tem que fazer uma boa defesa da equipe do Botafogo. Só que tá estourado em falta. Eu falei que esse seria o problema. Meu Deus do céu. Marco Aurélio falou que não, mas eu acho que essa bola bateu na linha. Mas ele tava muito próximo da bola, né? Não vou tentar discutir. Olha o Caio pro Baby Shark. Vai batendo por último nele. Recupera aqui pro Botafogo. Meu Deus do céu. Olha o Vinícius. Passe picado pra Felipe. Sobe pra 2. E cai. E o Botafogo chegou. Faltando 53 segundos. 75-70. Meu amigo. E quase foi o end one, hein? Felipe convertendo 2 pontos mais. E ele chega a 21 pontos no jogo. Que jogaço, meu irmão. Tá de brincadeira. Eu falo que no basquete, enquanto há tempo a jogo, eu falo. Não tinha nada decidido. Então vamos lá, pessoal. Aproveita e já deixa o like pra gente. Falta 27 pra chegar a 300, hein? 27 likes pra chegar a 300 likes.
Então dá essa força pra gente. Já voltamos. E lembrando também do nosso Pix Solidário que tá aí na tela pra você que puder contribuir no nosso canal. Tamo junto, beber uma aguinha aqui, já voltamos. Vamos lá, pessoal, vamos voltando, hein? Vamos voltando, fundo bola lá para a equipe do Flamengo, faltando 53 segundos. Uma boa defesa do Botafogo, vai pegar fogo demais isso aqui, hein? Olha o Caio Brandão, desliga o passe lá no Renato. Saiu na boa. Ih, rapaz! Olha o erro da equipe do Flamengo! Vai botar chutador ali o Peri. Vai botar chutador ali o Peri. Vai entrando lá o Gabriel. Vai entrar também o Felipe Ripper, sai Bebeto, sai o Igor Renan, vai entrando o chutador ali na equipe do Botafogo. O Peri vai pro tudo ou nada, tá colocando seus chutadores, seus sniper. Ó, rolou a bola ali, o Lucas pra não contar tempo, Vinícius fica com ela, deu o behind, muda de direção, segura, vai tentar agredir, corredor livre. Ai, meu filho, era você, meu filho. Ó, o Gueiros, falta pra cima dele. Falta pra cima do Gueiros, ele vai bater dois. Vai lá bater dois. Caramba! Vai voltar o Bebeto, vai voltar o Igor Renan, sai o Gabriel, sai o Felipe Ripper. Caraca, botou todos os chutadores que tinham o Peri. Questão de espaço, né, filho? Ó. Meus amigos, eu falei que a nossa meta hoje era 250 likes, mas eu não contava que ia ter mais de 2.300 pessoas na nossa transmissão. Estamos, bateu mais do aqui, ó, 2.377 visualizações. Ou seja, mais de 2.377 aparelhos passaram por aqui. E eu creio que dá pra chegar. Eu creio que dá pra chegar aí a 300 likes. Falta 21. 21, Gueiros converteu os dois. É ataque rápido daqui pro Botafogo. Vai acalmar, na verdade, vai acalmar ali o Vinícius. 77-70. Jogada longa ali, pediu o Peri. Vinícius traz aqui pro lado direito, muda de direção, solta no Bebeto. Será que ele sobe para dois? Tentou o passe no Felipe, erro. Gueiros tentou salvar, a bola sai pelo fundo do quadro. Tem 16 segundos para acabar, o Flamengo vai vencer mais uma, hein? Vamos lá, pessoal. Falta 16 segundos, mais 11 likes para chegar a 300. 11 likes para chegar a 300. Vamos aí. Quanto tempo que a gente não consegue bater 300 likes numa live, hein? Tinha tempo, hein? Tinha tempo. Olha o Lucas, tentou o passe ali. Bateu por último no Renato, a posse segue com o Botafogo. E agora virou lateral. 294 likes, mais 6 para chegar a 300. Pessoal, prefiro deixar para deixar o like no finalzinho. Valeu, galera. Olha o Bebeto, Lucas. Será que ele vai chutar? Deu o crossover. Agora sim ele taca de longe, bola curta, não cai. Fica brigado, o que que houve? Bateu na ponta do aro, bateu na ponta do aro. Bateu na ponta do aro, meu filho. Bateu na ponta do aro, fundo quadra lá para a equipe do Botafogo. E batemos os 300 likes. Que isso, irmão? Muito obrigado, galera. Só gratidão, de verdade. Muito obrigado mesmo. Ao Bebeto, para Vinícius. Virou a bola, Lucas recebe, taca para três e cai! Faltando um segundo. Um segundo fim de papo. Que recuperação do Botafogo, hein? Se tivesse mais tempo, ia ser um problema danado. Quero parabenizar os meninos do Flamengo. Ao Renato, Caio Brandão, João Lucas, Israel, Gueiros, Rafael, JP, Ian, Gabriel, Samuel, Bruno Guzmão, Isaac pela partida, pela vitória. Parabenizar também ao Vinícius, Gabriel, Felipe, Arthur Mendes, Lucas Rodrigues, Felipe Ripe, Bebeto Magalhães, Igor Renan, Gustavo e Rafael Estocco pela partida, pela entrega, pela recuperação do placar. O que pegou ali muito pro Botafogo foi o primeiro período, né? Tomou 31 pontos. 16 pontos a diferença, foi 31 a 15 no primeiro quarto. O segundo 19 a 10 pro Botafogo, o terceiro 20 a 15 pro Flamengo e o último 24 a 16 pro Botafogo. Então,
Cada time venceu dois quartos, só que o primeiro quarto foi o que pegou ali, 31 a 15. Eu quero agradecer a todos pela presença, foi uma honra estar com vocês. Muito obrigado a todos que deixou o like, muito obrigado a todos que se inscreveram no canal. Acompanha aí, continua acompanhando o nosso canal, pessoal, que vai ter muito mais transmissão. A partir do mês que vem, a partir do dia 18, estaremos cobrindo aqui no Flamengo o Campeonato Sub-15. Serão 6 jogos por dia durante uma semana intensa. Então você vai acompanhar tudo aqui no canal Jean Thompson. Valeu, muito obrigado mesmo. Aí o Vitor Machado comentando, Leonardo também. Sub-23 ainda não tem data não, meu parceiro. Aí a Lara também, valeu Jean, melhor transmissão. Eu que agradeço a Lara pela presença. Aí a Denise também, parabéns meninos. É isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos. Até uma próxima, se Deus quiser, se Deus permitir. E lembrando que o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Entregue teu caminho ao Senhor, confia nele e tudo ele fará. Beleza, pessoal? Até a próxima. Se Deus quiser, vamos deixar a transmissão aí mais um minutinho rolando. Para você que quiser e voltou atrás aí, quiser contribuir no nosso canal, fica à vontade, o Pix está aí na tela. Valeu, pessoal. Tamo junto. Até a próxima. Encerrando aí o jogo às 20h35. Com a vitória do Flamengo com um placar de 77-73, 4 pontos de diferença. Valeu, tamo junto e fui!